crianças! Tivemos uma aventura estranha. É uma chuva de doces. É um doce mágico. Tá muito frio. Talvez o vermelho é melhor. Ah, não! Ficou ainda pior. Tá muito quente. O que faz, crianças? Ah, não! Preciso mesmo lavar esse arco-íris. Agora o chuveiro quebrou. Cuidado, gente! As crianças estão em perigo. Meu chuveiro não para de fazer doces. Salvem as crianças primeiro. A mamãe usa o seu laser de mudar. Vamos usar um barco de patinho. Zaz! Zaz! É o navio pato! Ajudem a achar, vai! Direita! Esquerda! Siga logo em frente. Salvaram os bebês! Desliguem o chuveiro! Hora do resgate, amiguinhos! Hã? O que o doce verde faz? Ah, não! O doce verde fez a picoleta virar zumbi. Splat? Splat! O slime pegou ela! O doce amarelo fez o papai virar sol. Agora é com a mamãe. Ha! Viram o erro? A torneira soltou. Vamos pôr de volta. De quem esquecemos, crianças? Ei, venha me lavar também. Ah, que outra bela aventura! Doces? Nossa, que vento forte! Hã? É o malvado! Ele suga os pirulitos! O que ele suga agora? Não! Ele está levando os pirulitos! Ele é muito mal educado! Chicletes saltitantes de bolhas. Dília colorido! Hã? Cadê eles agora? O malvado roubou a pobre da Dília agora. Ele rouba os doces! O sugador de doces encheu. Vamos lá, crianças! Temos que impedi-lo de roubar. Ele fez uma bolha gigante para voar e fugir. Willy, cuidado! O ladrão está na cidade. Nossa! A máquina come o algodão doce do Willy. Ele não para até roubar o doce de todos. Ele fez de novo! Roubou o Willy e fugiu por ali. Rápido!
Rápido, antes que o ladrão chegue. Não, pare de roubar. Ei, devolva os doces. Cuidado, ele vai te atingir com esses doces. Ups. Cuidado, ele está atirando chicletes agora. Ufa, ele errou. Lily grudou na gosma. A Lily se enrolou nos doces pegajosos. Puxem logo, crianças! Ele se escondeu na árvore. Terá um ataque de açúcar. A barriga dele está borbulhando de doce. Ouçam, sigam os gritos. Ai, minha barriga está doendo demais. Está me matando. Precisa de um médico. É por isso que não se deve comer muito doce, não é, crianças? O remédio tira os bichos do doce. Eles vão saltar da barriga dele. Obrigado. Não comam doces demais. Faz muito mal para a saúde. Me desculpem. O que faz? Devolvendo os doces roubados. Lembrem-se, crianças, muito doce faz mal. O que é? Roda mágica! Cuidado, não muito depressa. Os sentimentos voaram. É a emoção da raiva. E esta é uma emoção triste. E esta emoção tão especial é o amor. Gosto tanto de vocês, meus amigos. As emoções fortes estão a mudar como todos se sentem. O bebê está envergonhado. Este miúdo ri. Que choque de doces. Caramba! A emoção do medo aterrou no pai. Agora tudo o assusta. Todas as emoções estão descontroladas. Mas o que é que se passou com toda a gente, afinal? Não sei o que se passa. Temos mesmo de parar isto. A super brigada de salvamento salva o dia. Lago de lágrimas. As lágrimas dele vão inundar. Como vamos fazer o bebê gatinho parar? Pode chapinhar nas suas lágrimas. A terra roubou a água. O pai apavorado. Ela adora algodão doce. Balões. Ela voa para longe. O slime elástico vai colá-la e puxá-la de volta. Vejam quantas coisas fofas temos aqui. Esta banca vai mantê-la em total segurança. Tem brinquedos, não é para tocar com as mãos. Oh, céus! Ui, o chão! Por que é que o chão se está a abrir? Bebê unicórnio bate os pés de raiva. Não! O carril da montanha-russa quebrou. Ajudem-nos! Temos de o salvar. Segura, puxa, mãe! Bebê unicórnio salta e bate os pés na piscina de bolas. Esta roda mágica causou os problemas. Uma onda de riso ecoou pelo ar. Oh, não! Tenho de parar a roda imediatamente. Cuidado! Rola depressa demais para apanhar. Este pôster ajuda em quê?
coberta e apanhada. Ufa! As emoções fortes foram-se. Viva! Todas as emoções estão no lugar. Mas não as da menina. Ela ainda gosta de toda a gente. O que aconteceu aqui? Olha só! Será que alguém mexeu na scooter do Billy? Acredita mesmo que foi o Pico? O que esse chapéu faz? Você quebrou a minha scooter aquática, foi isso? Não. É um detector de mentiras. O culpado deixou pistas. A gente precisa descobrir quem quebrou a scooter. Prepare-se para investigar. Quem está aí? Ops, é só a mamãe com uma toalha e protetor solar. Vamos ver. A bebê unicórnio está coberta de creme. O que tem nos pés dela? As pegadas da menina combinam. Vamos continuar procurando. A máscara azul que encontramos é do bebê tubarão. Quem você acha que quebrou a scooter do Billy? Mexeu na scooter? Não. Não. Mas eu não fui quem quebrou. Vamos ver o que a Lily fez. É seguro correr na beira da piscina? O lanche esborrachou. E a cobertura do lanche foi parar no guidão. A unicórnio que quebrou. Crianças, nunca corram perto da piscina. O chão pode estar escorregadio. Aham. Quem é o próximo? Mexeu na scooter? Não. Verdade. Mas suas pegadas estão na scooter. Como elas foram parar aí? Eu vou roubar aquela scooter. O que é isso, afinal? Pode entrar na piscina com os pés sujos? Não pode entrar na piscina com os pés sujos. Se não foi ela, quem foi? Verdade. Ei, bebê tubarão, é a sua vez. Espera aí, você quebrou essa scooter? Sim, eu quebrei, mas foi completamente sem querer. Trust. Como será que ele quebrou? Você acha que ele sabe pilotar a scooter? Acho que não. O que o bebê tubarão faz agora? Sim, ele precisa assumir e pedir desculpas para o Billy. O que ele vai fazer? Ele tenta culpar outro. Ele deixou uma pista. Você não pode pegar as coisas dos outros sem pedir. Sinto muito. Você disse a verdade e se desculpou. Então, vou te ajudar. Crianças, sempre digam a verdade. Oi, crianças! Tivemos uma aventura estranha. Você só pode É uma comer o chuva bolo de depois do doces. jantar. É um doce mágico. Tá muito frio. Talvez o vermelho é melhor.
Ah, não! Ficou ainda pior! Tá muito quente! O que faz, crianças? Ah, não! Preciso mesmo lavar esse arco-íris. Agora o chuveiro quebrou. Cuidado, gente. Você comeu meu bolo de aniversário! As crianças estão em perigo. Meu chuveiro não para de fazer doces. Você quebrou meus presentes! Salvem as crianças primeiro. A mamãe usa o seu laser de mudar. Vamos usar um barco de patinho. Zaz! Zaz! É um navio fácil. Ajudem a achar, vai. Direita! Esquerda! Socorro! Siga logo em frente. Salvaram os bebês. Desliguem o chuveiro! Hora do resgate, amiguinhos. O que o doce verde faz? Ah, não! O doce Estou verde com fez a dor de picoleta virar barriga. zumbi. Splat? Splat! O slime pegou ela. O Você doce não pode amarelo comer fez o tanto papai bolo. virar sol. Sem repartir Agora com é os com a outros. mamãe. Desculpe! Viram o Agora erro? podemos fazer um bolo juntos. A torneira soltou. Vamos pôr de volta. De quem esquecemos, crianças? Ei, venha me lavar também! Ah, que outra bela aventura. Doce! Nossa, que vento forte! É um malvado! Ele suga os pirulitos! O que ele suga agora? Não! Ele está levando os pirulitos! Ele é muito mal educado! Chicletes saltitantes de bolhas! Dília colorido! Cadê eles agora? O malvado roubou a pobre da Dília agora! Ele rouba os doces! O sugador de doces encheu! Vamos lá, crianças! Temos que impedi-lo de roubar! Ele fez uma bolha gigante para voar e fugir. Willy, cuidado! O ladrão está na cidade. Nossa! A máquina come o algodão doce do Willy. Ele não para até roubar o doce de todos. Ele fez de novo! Roubou o Willy e fugiu por ali. Rápido! Antes que o Não é ladrão um chegue! monstro. É só uma dor de barriga. Não! Pare de roubar! Ei, devolva os doces! Precisamos de um Cuidado! médico. Ele vai te atingir com esses doces!
Ups. Acho que você comeu um brinquedo. Cuidado! Ele está atirando chicletes agora. Ufa! Lembre-se. Ele errou. Não coma demais, Lily crianças. grudou na gosma. Não coma itens não comestíveis. E seja A Lily se saudável. enrolou nos doces pegajosos. Puxem logo, crianças!